STM Beats. Segunda bola do alemão, jogada essa falta nele. A zaga tira de qualquer maneira. Aqui a equipe do Frei Paulistano tenta imprimir velocidade, já cruzou a linha divisória. Vem o alemão, que já tocou aqui para o camisa número 9, o Wayne, vai pintar cruzamento. Beta já cobrou, Maruinense, mas vem bem na cobertura a zaga do Frei Paulistano. Olha o Alexandre, o baixinho deu de bola, se complicou por ali, perdeu o domínio, trilhou o apito, parou. Pintou a tabelinha, entrada da área. A bola vai ter que chegar atrás até o jogador que é o alemão. Ele caminha com ela, confiança não marca, bateu pro gol, cara. Sometimes life's a mess. I get high when I'm upset. I remember when me and love didn't click. Searching for something real, then I found it. Sometimes life's a mess. Yeah, I get high when I'm upset. I remember when me and love didn't click. Looking for something real, then I found it. Deixou para Alexandre, ele vem na velocidade pela lá. Opa! Que é isso? Recebeu o jogador Yuan. Aparece o alemão. Já tocou, recebeu. I belong with the one put on.
aí. Jorge, Alemão. O time do Frei Paulistano tentando no finalzinho desse primeiro tempo, Alemão recebeu. Fez o seu quarto gol. A equipe do Lagarto está aí na sua 10ª participação na Série A1 do Campeonato Sergipano, esteve 3 vezes na Série A2. Vamos ver o Alexandre. Engatou a quinta marcha, fez o toque. Marcação tripla para cima do Alemão. Mais um drible, rolou e o Juan com espaço.